Salve, salve rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando com vocês é o Léo, mano, e eu tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo, mano, de Minecraft. E bom, rapaziada, nesse vídeo eu vou estar ensinando uma técnica aqui pra vocês de construção, que é a técnica dos cuboides. É basicamente você fazer vários cubos pra você fazer a sua casa, tá ligado? Pra você fazer o esqueleto da sua casa, né, mano? Então é isso, velho. E vamos parar de enrolação e vamos pro vídeo. Para fazer aqui os cubóides, velho, eu vou estar usando esses concretos coloridos, tá ligado? Pra ficar mais didático para vocês, né? Para vocês conseguirem ver aqui onde que diferencia cada coisa, tá ligado? Rapaziada, basicamente para você fazer, né, esse bagulho do cuboide, velho, você vai fazer um quadrado mais ou menos de 5 por 5, tá ligado? Eu vou estar fazendo aqui de 5 por 5. Bom, rapaziada, depois que você fizer esse quadradão aqui, né, mano, esse quadrado de 5x5, você vai anexar ele, tá ligado? Mais vários quadrados, mano, tá ligado? Você vai fazer mais 4, porque já tem um aqui, tá ligado? Então você vai contar dele, mano, e vai puxar mais 4, né, pra ficar certinho 5. Bom, rapaziada, vocês podem estar se perguntando por que usar essa técnica, tá ligado? Basicamente, rapaziada, quando você faz esses cuboides, né, mano, você tem a noção de que a casa vai ficar dos tamanhos certinhos, tá ligado? Tipo, aqui tem 5, aqui tem 5, aqui tem 5, tá ligado? E na onde você fizer, tá ligado? Se você fizer mais um aqui, ó, vai ter mais 5, tá ligado? E tipo assim, mano, às vezes quando você faz uma casa que não tá proporcional, tá ligado? Tipo, tem um lado maior que o outro, dá ruim pra você fechar, sei lá, no telhado, ou senão quando você vai fazer janela, tá ligado? Tipo, às vezes daquele lado fica melhor que esse, ou ao contrário, saca? E bom, rapaziada, uma técnica muito boa, tá ligado? Pra vocês fazerem suas casas também utilizando o cuboide, fazer umas casas meio que pirâmides, tá ligado? Tipo, começa largona assim, tá ligado? E vai afinando. Eu sei que é meio óbvio, tá ligado? Tipo, essa casa aqui, ó. É sempre bom quando você for fazer uma casa com mais de um piso, né, mano? Que tem o térreo, né? Aí tem o primeiro piso, o segundo piso, o terceiro piso, e assim vai, tá ligado? É bom vocês fazerem sempre meio triangular, tá ligado? Tipo, nunca fazer só um quadradão, tá ligado? Como se fosse um prédio. E se bem que nem os prédios são mais assim, né, mano? Só quadradão pra cima. Tem várias coisas que diferencia, porque é uma coisa que deixa a sua casa muito mais bonita, né, velho? Mas, né, cada um tem um gosto, se você preferir. É só uma dica que eu dou, é você ir afinando a casa pra cima, tá ligado? E é isso, rapaziada. Eu vou finalizar aqui a casa, mano. E é isso, rapaziada. Então, fica aí com o timelapse aí da casa. Valeu!
only fought you over cause you let him. I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any effort. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibes.